que respondo. Muito trabalho, muito carro, muito calor. Abrir isto. Já andaram aqui a brincar. Pessoal, diretamente da Falperra. Ai, esquece, este aqui vai ser diversão pura. Diretamente da Falperra, famosa rampa da Falperra. Curiosamente, pronto, quando entrar o vídeo isto provavelmente já foi, mas no momento em que eu estou a gravar isto, neste fim de semana que se avizinha, vai ser, creio que, a 42ª rampa da Falperra. Nem sabia, vim para aqui gravar. Muito interessante, já está o chão todo marcado, já estão a montar as coisas. E este aqui vai ser a diversão. Ah, pois eu nem sequer estava no supor. Vamos já para o supor. Isto tem pipocas, isto? Tem, claro. Ei. Ei, esqueço. E a troca de caixa não tem nada a ver também. Sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews comigo, Jorge. E hoje estamos aqui em Braga, na famosa rampa da Falperra, a gravar um dos que faltava. Finalmente, tenho aqui a oportunidade. Eu até já era para ter gravado o outro, que curiosamente por fora até acho mais interessante a configuração, o carro está brutal, mas pronto, não se proporcionou. Tive aqui o contacto de um outro seguidor, isto é de um seguidor, o Henrique, a quem eu agradeço uma vez mais a cedência do carro, que gentilmente nos deu aqui o seu Club Sport, como lhe quiserem chamar, que era a peça que faltava. Para muitos, o mais divertido, talvez o mais versátil, outro tipo de carroceria, um pouco mais leve. Este não vai, ronda aos 1400 kg, é interessante, muito interessante, quando considerado a potência do carro e o binário. E bem, eu já vi Club Sport destes, aliás, nós temos cá em Portugal, carregados, que são, sem ter motor forjado, que são absolutamente demónios. Demónios, garanto-vos. Mas pronto, antes de irmos o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. Eu, à medida que vou fazer ainda, vou fazendo isto, vou subir e descer, vou tentar não alongar muito o vídeo e vou só focar no que é específico do Club Sport. Eu já vos trouxe N Golfs, N Vagos, temos estado muito fortes até com esses produtos, não só Volkswagen. E portanto, este efetivamente era um dos que eu queria muito perceber. Ai, é bem. E este diferencial. Esqueçam! E sentimos imenso o diferencial. Isto é diferencial autoblocante, lógico. É o específico também deste... Ei, os pops e a troca de caixa. Incrível mesmo. E, portanto, hoje só quero mesmo perceber o que é um Club Sport. Tanta gente fala bem disto. E vamos nos focar. Mas isto para vos dizer o quê? Que eu tenho aqui a Ana. Sim, a Ana. Eu sei que vocês querem ver muito a Ana. Pronto, a Ana vai estar aqui em locais estratégicos. Na verdade, vai estar só ali em dois ou três a filmar o carro por fora. Portanto, se eu de vez em quando buzinar, é só para ela saber que eu estou a chegar para fazer as passagens, é só isso. Este exemplar que eu tenho aqui comigo, isto ainda manda muita pipoca, porque isto é pré-OPFs, pré-FAPs, pré-tudo. Este aqui é... ainda manda forte. Aqui não se ouve tanto, mas acredito que lá atrás há de só ouvir bem mais. Vou já meter aqui o controle no intermédio, este se eu acelerar e tirar a pé... Bem, este exemplar que eu tenho aqui comigo foi importado, mas ele é de 2016, tem cerca de 80 mil km, um bocadinho mais, todo original. Está todo original, o Henrique tem aqui ideias de mudar alguma coisa, só meter uns passadores, ele disse-me eventualmente um lip, mas o carro como está todo original. O outro que eu tinha para vos trazer também estava tirando, acho que só não tinha a panela central. Devia estar isto,
um bocadinho mais interessante. Portanto, é essencialmente isto. Este aqui, por estar acoplado à nossa DSG, já lá vamos, é uma DSG de 6, é verdade, hoje em dia. É um pouco diferente, este ainda utilizava uma de 6. Calma, que temos aqui uma rotunda, já fizemos a parte toda interessante da Falperra. Eu vou só desligar tudo, ver como é que ele se comporta. Sendo que isto aqui nos vagos, isto, eu acho que isto nunca fica tudo, mas pronto. Só aqui acelerar, tirar a pé. Pois, é o típico comportamento. Esta rotunda também não é o melhor para isto. Mas se vocês acelerarem e tirarem pé, isto então aqui tração dianteira. A traseira ainda solta um bocadinho. Ei, é bem, com tudo desligado, vai de facto aqui à procura de tração. Não é fácil, mesmo para o próprio diferencial. Mas com tudo ligado, o diferencial está, está sempre a atuar. Está sempre aí à procura de tração, sempre a mandar o carro. Ai, esqueçam. É, é esta tração de... Só deste bocadinho que eu já, já conduzi, que é agora que eu estou a começar a explorar o carro e o chassi, este eixo dianteiro é de facto muito mais interessante. E a carroçaria, lá está, isto é uma carroçaria mais versátil. Porque esta aqui, pronto, sendo tração dianteira, diferente, por exemplo, aos R's, não é? Que isso é mesmo para números, eficácia, aqui não. Aqui podemos brincar mais com a traseira, podemos brincar mais com a frente. Agora está tudo ligado, mas ele, quando temos isto desligado, deixa-me tentar desligar mesmo tudo, a frente fica muito mais desafiante, mas o diferencial esforça-se, agora está tudo desligado, há bocado não estava, o diferencial esforça-se para tentar colocar a potência no chão e faz um belíssimo papel. Só do pouco que eu já fiz a subir, é incrível mesmo. É isto, ainda mandam uns pops, mas o mais impressionante é os fatos da DSG. Porque vocês podiam ter isto com caixa manual de 6, claro que é outro contacto, só que aqui é mais eficácia e o som incrível. Isto tem imensas pipocas. Tudo desligado. Eia, ai, meu Deus, estes fartes. Porque lá está, este aqui em termos de som, isto é de 2016, os saíram para a frente, já está um bocadinho diferente, mais restrito. Aqui ainda temos este purismo muito mais interessante, um som bem mais interessante. Eu tinha para mim que, quando eu experimentasse um Club Sport, provavelmente era o Golf que eu ia gostar mais. Estamos a começar muito bem, mas muito bem. O bloco é praticamente sempre o mesmo. O 2 litros, 4 cilindros, claro que depois oscila a nível de potência. Este aqui, pronto, neste caso associado ao diferencial autoblocante e esta DSG de 6. Mas este aqui reclama 265 cavalos, 350 de binário. Mas, se colocarem isto no Sport, que é de facto a diferença do Club Sport, isto sobe aos 290. O binário creio que vai sempre aos 380 de máximo, que era a disponibilidade desta altura dos Golfos. Pois é, começou a ser 400, um bocado mais. Mas de base isto já é tão bom. E aí, de facto, este... ele faz o fart e assim que vocês tiram do acelerador, manda outro. Incrível. Vou tentar fazer já aqui um lounge. Deixem-me ver. Tenho no Sport. Tentarmos aqui já um lounge. Tenho isto já no Sport. A ver se ele faz já. Não, agora não está a fazer. Ai, esqueçam. E assim não dá. Ai, rapaz! Este eixo dianteiro é um desafio. Com isto no intermédio, ele primeiro que pega tração, não é fácil. Mas ainda vou tentar fazer um lounge. Aliás, eu queria tentar fazer um drag, que este carro merece bem um drag, e perceber onde é que fica um Club Sport original na nossa tabela. Pá, para um carro de tração dianteira, 265 cavalos de base, pronto, andarmos normalmente, já é bom. Portanto, já é mais do que tinham os Golfs dos Performance, os Golfs base, que ainda saíram com os 230, porque isto é o 7, depois tivemos os 7,5, por aí. Agora aos 8, que eu já tive hipótese de trazer um Club Sport, e vou trazer mais, provavelmente. E agora é chato, queria fazer passagem, então aqui carros. Não conseguimos fazer esta passagem, agora está ela, só vinha um carro, mas eu já consegui perceber muita coisa. Este carro é fantástico, pá. Sem dúvida diferente do que eu já tenho experimentado, principalmente para R's, não tem nada a ver, sendo-se um carro mais leve, apontam, ele vai, essencialmente um carro mais leve, mais ágil, e também para outros Golfs, mesmo performance e isso, porque, não sei, parece que ele faz o controle da tração de uma forma diferente, deve ter
deve ser mesmo devido ao facto do peso e aqui da potência também. Não sei, sinto um carro mais envolvente, mais interessante, uma experiência de condução um bocadinho mais pura, menos filtrada, que isso é muito bom também. Pá, a câmara parece-me um bocado torta aí, se calhar não me disse bem. Aí, mas esta passagem de caixa é fenomenal, só incrível, muitos pops, pá, muito, pá, o som incrível para stock, honestamente, um som fantástico. Ai, este carro carregado há de ficar uma loucura. Eu já tive a oportunidade de trazer alguns Golfs, de facto, já modificados. Ainda há pouco tempo trouxe aquele GTI, um dos mais fortes de sempre. O mais forte que eu já experimentei, um Performance. Mas isto, de facto, modificado, deve ficar mesmo o demónio. Isto de stock já é tão bom. Tão bom. E é assim que eles mantêm o valor. Porque este também, comparativamente à restante gama, é um dos mais exclusivos. Isto depois também chegou a sair com uma versão um bocadinho mais limitada. Lá está, este é aquele mais racy. Este nem tem as baquês, aquelas baquês típicas. Ai, é bem, isto manda tanta pipoca. Aquelas baquês típicas do Club Sport, não é? São fantásticas. Este aqui, infelizmente, não tem. Tem os tofos normais de um GTI. Aliás, aqui dentro é tudo igual ao que eu já vos trouxe. Eu creio que cheguei a trazer um GTI, o base, 230 cavalos. Tinha exatamente este layout. Isto ainda era o ecrã mais pequeno. Não vou focar nada disto hoje. Claro que já tinha navegação, tudo isso, mas pronto. Eu agora tenho isto nos mostradores. Monitor da potência, controlar também temperaturas, é bom, podemos ver os consumos, já sabemos aqui, climatização, isto já tinha bancos aquecidos também, 3 níveis, tudo o resto é essencialmente igual. Os tofos aqui são em tecido e alcântara, com os pontos de GTI, mas claro que lá está, sendo esta versão talvez mais radical, mais racy, as baquês é o que melhor encaixa aqui. E eu não sei se vocês estão a ouvir isto, o carro não para, pops, pops, parece que tem repro isto, parece que tem repro, pops e mais pops e mais pops, segunda, pá, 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 pá. Toda a hora. Eia, isto é bem isolado, porque lá fora eu acredito que se ouça bem mais. Assim que nós imprimimos acelerador com o controle de estabilidade no Sport à saída de curva, sentimos logo a frente a deslizar um bocado, mas um deslize relativamente controlado, precisamente pelo efeito diferencial. Incrível, é muito simples de ler este eixo dianteiro, e o eixo dianteiro sente-se mais preciso para este carro tem muito potencial, agora percebo, muito potencial, sem dúvida alguma. E depois lá está esta coisa, se quisermos, tiramos o pé, ele solta um bocadinho a traseira, é mais versátil, ok? Muito mais versátil aqui, por exemplo, por comparação a um R. Um R é mesmo para comer quilómetros, autoestrada, eficácia, números, performance. Aqui é para quem quer mais brincadeira, mais serra. Isto é um carro que quer serra, quer curvas, contra curvas. Aqui, acelerar, tirar pé. Pumba! E não estava tudo desligado. Bem, isto a comer curvas, ai menino, travagem incrível também. Eu depois termino o vídeo a mostrar-vos o carro por fora, porque eles têm alguns apontamentos específicos do Club Sport, lógico, e queria tentar fazer um drag, não sei se vai ser fácil aqui não, só em autoestrada, porque tenho curiosidade de perceber onde é que ele fica, porque temos muitos vagos já, muita coisa modificada, algumas originais, mas perceber onde é que fica este original na tabela. Tudo o resto é rigorosamente igual. O típico carro simples e prático de utilizar desta altura, os 7 e 7,5, para muita gente são os melhores, parava aí e está perfeito o Golf. Eu também gosto muito disto, mais analógico, mais purista, os materiais eram bem razoáveis em todo o lado, o carro é relativamente confortável como está, assim, stock, já temos chadilho de abrir, incrível, ele é maior também, está incrível. Sinceramente, isto não é preciso mais do que isto, já era um carro belíssimo, perfeito. Eu já experimentei MK8, gosto também, mas percebo o porquê da malta preferir isto. E só Porsche, pessoal, só Taycans. Ei, lindo. Ei, é bem. Uhul. E isto é uma estrada específica para este carro. Uma Falperra é o habitat natural deste tipo de carro. Fantástico. Comem isto num instantinho. A subir, a descer. Tudo isto com o ar-condicionado ligado. Nada, é simplesíssimo. Consumos, posso já indicar, vemos aqui também, isto é analógico, o típico, mas tem aquele digital no meio, ainda era o antigo, depois é que começaram a sair os virtual cockpit por aí. Consumo, começámos com 8.8 quando levantei o carro, agora está 13, é normal e pode subir muito mais, mas lá está, o proprietário disse-me, o Henrique disse-me que consegue fazer à volta de 6 e tal com isto. Não me surpreende, isto é de facto, já sabemos que estes blocos são de uma versatilidade que permite isso. Já sabemos que se formos para um R, mais peso é mais complicado, mas nestes, belíssimo. Aí é bem, ele em primeira, segunda, de facto, se nós imprimimos acelerador com o controle um pouco mais desligado, ele vai esgravatar. Aí vai esgravatar que nunca mais para.
Isto, este aqui, de facto, para extrairmos um pouco mais da performance e começarmos a aproveitar o diferencial, temos que ter a potência assente no chão. Eu queria era ver se conseguia fazer aqui um bocado disto sem... Está muito tráfego, há muito movimento. Se vocês quiserem pelo par desgravatar, fazem troca de caixa, ele assenta e pronto, e aí já entrega mais. Epá, é que não consigo, vou logo apanhar carros. Nem passagens, nem nada. Ei, a levarmos isto ao corte é brutal. E muito bom, pá. Som, comportamento, diferencial, o equilíbrio do carro. Ei, é muito interessante, sem dúvida, este Club Sport, pá. Eu sempre disse, se calhar se eu tivesse um Golf, um GTI destes, provavelmente o Club Sport seria a minha escolha. E agora começo a perceber cada vez mais o porquê. Os travões disto são belíssimos também. Ai, ai, isto a fazer velocidade. Até logo. Ai, é muito composto. Pá. Sente-se sem dúvida mais leve, mais versátil. Eu faço o que quer disto. A ponta dianteira ela vai. Sentimos um ligeiro deslize, uma subviragem muito controlada pelo diferencial ou por nós. Basicamente fazemos o que queremos disto, uma carroçaria fantástica. Isto de facto já é tão bom. Isto é... não há como contornar. Estes vagos são fantásticos. Não, a malta tem que se render a isto, não há outra hipótese. Eu até começar a conviver e a perceber isto e a testar várias gerações, não tinha bem ideia. Esqueçam, depois de perceber. São brutais. E aos preços já se conseguem alguns, não tanto este, como vos disse, este é sempre um pouco mais exclusivo. É pá, vale muito a pena. Que belo final de tarde. De manhã tivemos um M3E30, não sei se já foi ou não o vídeo depois disto, não faço ideia. Agora à tarde isto na Falperra, que maravilha de experiência. Claro que era melhor sem carros, não é? Estes Fart DSG são só do melhor que temos no mercado. Muito forte. Stock isto. Temos tudo desligado, queria mesmo despedir-me. Depois talvez consiga ainda um drag. Neste momento 14.1, os consumos estão só a disparar, lógico. Epá, mas não é nada que me surpreenda, é perfeitamente aceitável. E esta frente, meu Deus. Apontamos, vai. Eia, vejam-me isto, pá. Com suspensão, tudo stock. Este carro está, de facto, foi tunificado para ser o melhor, provavelmente o melhor que se podia extrair de um GTI 7 desta altura, um 7,5. Nota-se esse trabalho, nota-se mesmo. É diferente. Eu às vezes fico a pensar, pá, mas será que eu vou experimentar mais coisas? Está bem, é o S, é o GTI, é o Club Sport, é o R, será que há muita diferença de um para o outro? Pá, efetivamente aqui sinto alguma diferença bem significativa. Ele faz um ronco também muito bonito quando aceleram e tiram. E pipocas. Se for a descer então, deixa-me lá ver agora, temos tudo desligado. Só aqui, acelerar, tirar a pé. É muito composto, pá. Eles são sempre muito compostos. Se não são carros, são motas. Aqui é que nos desequilíbrios nós podemos incidir a carroçaria. Só volante e sentir a traseira um bocadinho mais solto nas transições de peso. Ei, é bem, a travagem disto é brutal. Isto monta pneus Pirelli, que eu já vi, mas já vos vou mostrar por fora. Aqui, saída de curva, vou forçar. Abrimos o... Ei, meu Deus! Isto é uma maravilha, esqueço. Nesta mítica rampa. Terceira. Não é preciso uma travagem no limite. Isto está com muito movimento. Aqui um S. Eia bem. E a suspensão disto. Esqueçam, este carro
este, com este diferencial, é uma lapa isto. Está tudo desligado e nós lemos o eixo dianteiro, que é uma loucura, pá. Fazemos o que queremos disto, é só apontar, Bem, agora os travões já estão a causar uma fadigazinha. Ali senti bastante. Eu não andei muito lume. Bem, acho que é o bom para nos despedirmos. Vou mostrar o carro por fora. E pronto, anunciamos o drag ainda faço. Gostei muito, muito. Ready? Bora, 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 bora. Vai. Primeiro que ele pega a tração, pá. Isto não é nada fácil. Com tração dianteira, ADS-G. Tem que se meter o controle no Sport, o modo Sport, caixa Sport. Mas ele primeiro que pegue o diferencial faz o papel, mas não é fácil, pá. Ele colocar a tração no chão vai sempre ali a patinar até a sentar. Mas pronto, 0 ao 100, 6.1. Acho que isto é mais ou menos o que a marca indica. Talvez um bocadinho menos. Não sei se já disse. Mas é muito forte um carro deste tração dianteira. E os 400 metros em 13.94. 13.94. Stock, volto a lembrar. Stock não é mau. Portanto, já sabem, verificar a tabela no final do vídeo. Eu próprio estou curioso para saber onde é que isto ficou. Já temos, finalmente, o nosso Club Sport por fora. Pronto, o que é específico deste Club Sport? Principalmente nesta zona aqui em baixo. Este abundamento aqui no para-choques é específico deste. Esta zona, em preto, em shiny black, o lip cá em baixo. Esta abertura também me parece um bocadinho diferente. Tudo o resto é semelhante a um GTI. É igual a um GTI, neste caso o 7. Depois o 7.5 é que teve algumas diferenças. Este abundamento é encarnado, se prolonga para dentro da ótica, na grelha. O logo ao GTI, já temos LEDs. Aqui são os nossos LEDs diurnos. Aqui de lado também, eu creio que o Club Sport tinha umas jantes específicas. Isto também podiam ter de 5 portas ou na carroceria de 3 portas. Já sabem que o 3 portas é aquela carroceria perfeita de um hot hatch. Este, na verdade, acaba por ser mais prático, sim. E honestamente também o gosto de ver. Sinceramente, 3 ou 5 portas. Eu sou mais fã dos 3 portas do típico coupé, mas gosto de ver assim, tem bom aspecto. Mas eu creio que ele tinha também umas jantes específicas. Estas, acho que eram as do Performance a esta altura. Ah, são 19 polegadas, pneu de baixo perfil. Como eu vos disse, este montou Pirelli P0. Pinças encarnadas, isto também já tem uma travagem um bocadinho diferente. São pneus de baixo perfil, a nossa saia lateral em preto. Aqui a designação GTI, capas de espelho em preto. Aqui temos sem dúvida também um contraste fortíssimo entre o branco e o preto. Este já tem também o tejadilho em preto, era o característico, com tejadilho de abrir. E então, o nosso, isto deve ser um decalque exato, o nosso Stockland, a dizer Club Sport, como nos identifica. Isto, como sendo um Club Sport, mas é muito giro, dá de facto um aspecto muito interessante ao carro. Aqui temos já o aileron que vem desde esta estrutura aqui do vidro, prolonga-se e cria-nos de facto o nosso aileron, que dá outro aspecto também à traseira, porque isto na verdade é bem discreto, por comparação, por exemplo, a um Golf R, que tem as 4 saídas de escape. Este é um bocadinho mais discreto, mas este já tinha as duas, uma de cada lado, mas um bocadinho maior, que no próprio MK8 atual também são assim, a ostentar um pouco mais. Aqui a designação GTI, o grupo óptico também me parecia mais escurecido, e quando temos uma cor de carroceria escura, isto fica tudo com um aspecto mais dark, mesmo muito forte. Eu adoro o aspecto deste carro. E é isto, essencialmente é isto. Depois ainda temos este apontamento aqui na zona dos escapes, nem dá bem a ideia de difusor. A mala, creio que são os 380 litros, pronto, isso já, enfim, já trouxe N GTIs ao canal, é só pesquisarem. Foi isto, acho que não há mais nada a dizer. Agora estou a reparar, acho que já tínhamos quilo a centro e foi pena este de facto não ter as baquês. Eu acho que o outro que eu tinha para gravar tinha as baquês.
Mas é o que é. Portanto, depois se tiver a oportunidade ainda trago mais. Isto para mim é sempre um prazer, era disto todo o dia. Eu sei que passo a vida a dizer isto, mas é verdade. É bom, ponto final. Este acho que é só ainda melhor. Sinceramente, adorei. Ainda que tivesse imenso trânsito, muito trânsito mesmo aqui na Falperra, muito complicado para se gravar, para fazer o que quer que seja, pá, ainda conseguimos alguma coisa. Espero que tenham gostado. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam no meu site, /blog, jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram. E não se esqueçam de subscrever o canal para não perderem nada. Está a aprender a conduzir. Nem sabe o que é isto. Sonhasses? Vamos, pessoal. Vamos deixar a Braga. Carro fantástico. Mais um Vago do Aço.